A internet caiu. O e-mail falhou. Maquininha travou. E o cliente se mandou. A Lu Telecom tem uma das melhores coberturas em fibra ótica do Brasil. São mais de 17 anos de experiência e 35 mil quilômetros de fibra ótica espalhadas pelo país. Acesse o site e saiba mais. A Lu Telecom. Conexão de verdade. Olá, muito boa noite para você, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Está começando mais uma edição do Jornal do Acta e antes de qualquer coisa, a gente faz um rápido intervalo. Você fica aí que eu volto já para a gente começar a conversar sobre as notícias do dia. Até mais. Você acelera demais a sua moto. Pode chegar onde ninguém quer. No último ano, 305 pessoas morreram em acidentes com motos em Alagoas. E no total foram quase 14 mil vítimas que lotaram nossos hospitais. Assim, quem precisa de outros atendimentos acaba pagando pela imprudência no trânsito. Espero você voltar, papai. Motociclista, preserve a sua vida e a de outras pessoas. Projetada para ser um dos principais corredores de conexão da cidade, a via de ligação entre as avenidas do Val de Guas Monteiro e Menino Marcelo já está com obras em andamento. A conclusão está prevista para o primeiro semestre de 2026 e essa é mais uma das ações para a melhoria da mobilidade urbana de Maceió. A nova via terá 2 km e 300 metros de extensão. Serão duas faixas em cada sentido: rotatória, duas pontes, ciclovias, calçadas acessíveis e pontos de ônibus. A circulação de pedestres e ciclistas ficará mais segura e os centros comerciais dos bairros da parte alta terão maior integração. A implementação de projetos de mobilidade urbana para a cidade faz parte do termo de acordo socioambiental assinado com as autoridades. Para saber mais, acesse braskem.com/compromissosmaceió, porque manter você informado também é um dos nossos compromissos. Você sabe o que o governo de Alagoas faz por você? Faz! O maior programa de construção de creches do Brasil. Faz! O programa Correria e o Crédito do Trabalhador. Faz! O Estado gerar mais de 70 mil empregos com carteira assinada. Faz! Faz de Alagoas o estado que mais faz estradas no país. Faz! O 13º do CRIA. Faz! O programa Alagoas Sem Fome. O maior programa de combate à fome da nossa história. Faz! 100 mil alagoanos saírem da extrema pobreza. Faz! Grandes investimentos em segurança e reduz a violência pela metade em 10 anos. Faz! Alagoas ser o estado que mais cresceu no Nordeste. O quarto estado que mais cresceu no Brasil. Faz! Escolas, hospitais, UPAs, barragens, adutoras, alça viária, pontes, acessos aos municípios, aeroportos. Faz! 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 Governo de Alagoas. Paz, paz, paz por você. Às vezes, o que não serve mais pra gente é muito valioso para outras pessoas. Você sabia que apenas uma pessoa pode salvar até 8 vidas? Escute seu coração. Seja doador de órgãos. Chegou o programa Alagoas Transplanta. Pela primeira vez, Alagoas passa a realizar transplantes na rede pública. Uma conquista do governo. Governo de Alagoas. Trabalho e tum tum. Coração. Roberto Lima chega agora trazendo um resumo das notícias da manhã no Compacta. Vai contigo, Roberto. E a gente abre o programa falando de uma boa notícia, que a polícia conseguiu recuperar vários aparelhos celulares que foram devolvidos aos seus proprietários. O agente Matheus Henrique, que é chefe de operações da 4ª Delegacia Regional de Arapiraca,
tem os detalhes. Diga aí, Henrique. A Polícia Civil do Estado de Alagoas, por meio da 4ª Delegacia Regional de Polícia, sob o comando do delegado regional Edberto Sobral de Oliveira, devolveu nos últimos 30 dias mais de 15 aparelhos telefônicos que haviam sido furtados ou roubados aqui na cidade de Arapiraca. Isso reforça o compromisso da Polícia Civil no combate aos crimes de roubo e furto, bem como de receptação cometidos aqui na cidade de Arapiraca. Todas as pessoas que foram pegas em posse desses objetos furtados ou roubados foram autuadas pelos crimes de receptação dolosa ou culposa, de acordo com as circunstâncias em que se deu a localização desse aparelho telefônico. E fica o alerta para você que tenha sido vítima desses crimes nos últimos dias. Compareça na delegacia de sua cidade ou mais próxima e registre o boletim de ocorrência. E apresente a maior quantidade de informações possíveis do seu aparelho, como a cor, modelo, a marca e principalmente o número de e-mail do aparelho telefônico. E agentes da delegacia de Rio Largo, delegacia de homicídios daquele município que fica na região metropolitana de Maceió, esses agentes prenderam um adolescente acusado de crime de homicídio naquele município. A delegada Rosemary Vieira tem os detalhes dessa prisão. Uma ação conjunta desencadeada nas primeiras horas da manhã de hoje entre a Delegacia de Homicídios e Repressão ao Narcotráfico de Rio Largo e o 8º Batalhão resultou na apreensão de um adolescente de 16 anos de idade investigado pela prática de um homicídio que se registrou no dia 28 de março no estado de Diogo de Almeida Santos, de 26 anos. Na ocasião, Diogo foi morto no interior da residência de sua ex-companheira, onde ali ele tentava reatar o relacionamento. Na oportunidade, o adolescente, acompanhado de dois maiores, entre os quais estava um ex-namorado dessa moça, invadiram a residência e o assassinaram no local sem que ele tivesse qualquer possibilidade de defesa. O trabalhador alagoano, identificado como Cícero Alves da Silva, de 64 anos de idade, morreu depois de ficar soterrado em um silo de grãos Campo Novo do Parecis, estado do Mato Grosso. Ele foi encontrado na manhã desta terça-feira. O Corpo de Bombeiros informou que uma equipe de militares foi acionada por volta das 7 horas da manhã daquele dia para atender a denúncia de soterramento em uma fazenda às margens da rodovia 235 do estado do Mato Grosso. No local, os bombeiros foram informados sobre a morte. A Polícia Civil está investigando a dinâmica, como aconteceu essa tragédia. Está na hora da gente saber os bastidores, conhecer o que está rolando aí nos bastidores da política alagoana com Alan Jones. É com a palavra no Jornal do Acta. Boa noite, Alan. Boa noite, Derek. Boa noite a todos que acompanham o Jornal do Acta desta quinta-feira. Olha, a gente traz uma análise sobre essa situação que o PT tem vivido aqui em Maceió, por conta da indefinição da pré-candidatura de Ricardo Barbosa, que também pode gerar alguns efeitos, viu, Derek, para o deputado federal Paulão. Por quê? Porque, meus amigos do Jornal do Acre, é o seguinte: o Paulão tem o interesse de disputar a eleição para o Senado em Alagoas daqui a 2 anos, em 2026, e disputar mesmo com Renan Calheiros, com Arthur Lira, outros nomes que porventura possam surgir, grandes nomes da política. E existem duas vagas, né? Existirão duas vagas abertas para o Senado. E há quem diga que essas vagas já são cartas marcadas, uma do Renan e outra do Arthur Lira. Mas o Paulão entende que, se o PT conseguir manter essa candidatura de Ricardo Barbosa aqui em Maceió, o PT pode ganhar um novo protagonismo. E dependendo do coeficiente de votos que o partido tiver, caso o Ricardo vá para a disputa aqui na capital alagoana, e as bases que o Paulão for construindo ao longo desses 2 anos, ele tem muitos votos, por exemplo, no Sertão, em alguns municípios possui parceria com vereadores, né, do PT, de outros partidos, aliança, o Paulão entende que pode ir para a disputa dessa vaga ao Senado. Em contrapartida, se o PT retirar a candidatura de Ricardo Barbosa e fizer uma aliança com o MDB, a consequência disso vai ser muito negativa para Paulão, porque ele vai ver a possibilidade de ir para o Senado com uma disputa enfraquecida, sem muita força política para enfrentar Renan Calheiros e Arthur Lira, que detém
praticamente as forças dos municípios, né? As parcerias com os prefeitos, com os vereadores mais votados. E aí Paulão não teria praticamente nenhuma chance de conseguir ser eleito senador por Alagoas em 2026. Mesmo se Lula for para uma reeleição, mesmo se Lula vier para Alagoas pedir votos para Paulão, isso não será suficiente para que o deputado federal do PT possa sonhar com uma vaga no Senado em 2026. Essa análise a gente traz também dentro do portal acta.com, no blog Com a Palavra. Amanhã, Derek, a gente traz mais destaques do ambiente político, dos bastidores da política alagoana, aqui no Jornal do Acta. Ótima quinta-feira para você e uma ótima quinta-feira a todos. O Jornal do Acta faz uma pausa rapidinha e volta já. Não sai daí. Você acelera demais a sua moto. Pode chegar onde ninguém quer. No último ano, 305 pessoas morreram em acidentes com motos em Alagoas. E no total foram quase 14 mil vítimas que lotaram nossos hospitais. Assim, quem precisa de outros atendimentos acaba pagando pela imprudência no trânsito. Espero você voltar, papai. Motociclista, preserve a sua vida e a de outras pessoas. Projetada para ser um dos principais corredores de conexão da cidade, a via de ligação entre as avenidas do Valdo Iguaz Monteiro e Menino Marcelo já está com obras em andamento. A conclusão está prevista para o primeiro semestre de 2026 e essa é mais uma das ações para a melhoria da mobilidade urbana de Maceió. A nova via terá 2 quilômetros e 300 metros de extensão. Serão duas faixas em cada sentido. Rotatória, duas pontes, ciclovias, calçadas acessíveis e pontos de ônibus. A circulação de pedestres e ciclistas ficará mais segura e os centros comerciais dos bairros da parte alta terão maior integração. A implementação de projetos de mobilidade urbana para a cidade faz parte do termo de acordo socioambiental assinado com as autoridades. Para saber mais, acesse braskem.com/compromissosmaceió, porque manter você informado também é um dos nossos compromissos. Você sabe o que o governo de Alagoas faz por você? Faz! O maior programa de construção de creches do Brasil. Faz! O programa Correria e o Crédito do Trabalhador. Faz! O Estado gerar mais de 70 mil empregos com carteira assinada. Faz! Faz de Alagoas o Estado que mais faz estradas no país. Faz! O 13º do CRIA. Faz! O programa Alagoas Sem Fome. O maior programa de combate à fome da nossa história. Faz! 100 mil alagoanos saírem da extrema pobreza. Faz! Grandes investimentos em segurança e reduz a violência pela metade em 10 anos. Faz! Alagoas ser o estado que mais cresceu no Nordeste. O quarto estado que mais cresceu no Brasil. Faz! Escolas, hospitais, UPAs, barragens, adutoras, alça viária, pontes, acessos aos municípios, aeroportos. Faz! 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 Governo de Alagoas. Paz, paz, paz por você. Às vezes, o que não serve mais pra gente é muito valioso para outras pessoas. Você sabia que apenas uma pessoa pode salvar até 8 vidas? Escute seu coração. Seja doador de órgãos. Chegou o programa Alagoas Transplanta. Pela primeira vez, Alagoas passa a realizar transplantes na rede pública. Uma conquista do governo. Governo de Alagoas. Trabalho e tum-tum. Coração. Muito bem, estamos de volta com o Jornal do Acta e chegou a hora do Actatec. Ruslan Queiroz traz para a gente uma dica, informação importantíssima da área de tecnologia só para você. Boa noite, Ruslan. E aí, pessoal, tudo bem? Vamos tirar uma dúvida recorrente. Qual é a maneira que você carrega o seu celular? Lembrando que se você fizer da maneira errada, isso vai impactar na durabilidade ou na vida útil da bateria do seu celular. Qual é o correto?
Primeiro você coloca o carregador na tomada, depois é que você espeta no seu celular, ok? Depois que tiver a carga completa, que existe uma linha que fala que é importante que você coloque até 80% e não 100%, você primeiro desconecta ele do celular e depois tira da tomada. Aí algumas questões curiosas. Se você esquecer o seu carregador e vai utilizar de algum alguém no trabalho ou na faculdade, é importante que você saiba qual é a amperagem, porque o fato de ligar o celular, isso pode detonar a vida útil do seu aparelho. Outra coisa, gente, cabo de celular não é para a vida inteira não, ele tem uma vida útil de 9 meses. Tem gente que a gente sabe que o cabo era branquinho, hoje está amarelo. Alguns colocam os esparadrapozinhos para tentar fazer a conexão, e isso não vai alimentar a carga 100% ou 80%. Então é importante que você tenha cuidado com relação a isso, ok? Então, cuidado quando for ligar, para não tomar um choque se você deixar ligar direto na tomada e no seu celular. Beleza? Até a próxima! O Jornal do Acta vai ficando por aqui. Valeu pela sua companhia e a gente volta a se encontrar amanhã. Tchau!